meninos, tudo bem com vocês? Hoje eu estou aqui porque eu vou fazer um vídeo abrindo meus fidget toys que eu fiz. Eu vou abrir hoje só um e se vocês quiserem depois eu faço outro vídeo abrindo o outro. Também eu posso fazer um vídeo ensinando. Tem dois aqui pra abrir, eu já tenho um aberto aqui que eu vou mostrar pra vocês como que fica. Fica assim, ó. E é super fácil de fazer. Eu posso fazer um vídeo ensinando vocês, né? Mas antes de eu começar a abrir, escolher qual que eu vou querer abrir hoje, já deixa o seu like, se inscreva aqui no canal, ative o sininho das notificações para vocês receberem mais vídeos como esse. Eu tenho dois aqui. Um que é uma calculadora e o coração. Eu vou abrir o coração. Então, vamos lá. Ó, já começa que aqui é assim, aqui você tem que abrir, né? E eu quero muito ganhar o raro, tomara que venha o raro. Olha aqui, temos o legendário, o lendário e o comum e o raro. Eu quero o raro, torçam por mim também. Ok, agora com a tesoura, né, gente? Porque sem a tesoura não dá pra abrir, que aqui tem que cortar. Olha que coraçãozinho fofo que veio dentro, gente. Agora vamos ver o que ele é. Vocês primeiro, depois eu vou fechar até o olho, porque dá pra mim ver, né, gente? Então vamos lá ver o que é. Mas eu ver que eu não vou fechar o olho, né? Eu vou fechar o olho assim. É o vermelho, qual será que é? Eu vou ver aqui atrás. Ah, o vermelho é o comum. Que pena. Então esse coraçãozinho aqui é o comum. Se vocês querem... Então, gente, esse foi o vídeo de hoje. Se vocês querem que eu faça abrindo o da calculadora, deixem muitos likes, se inscrevam no canal, ativem o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo também, tá, gente? Então esse foi o vídeo. Tchau, até o próximo vídeo.